Irmão, aqui vou deixar o meu Uber para a Vitória. Deixa de dizer que é o meu Uber. Tu vais ver deixar de dizer que é o meu Uber? Oi, Bi. Não é nisso Rametlika, corso selças do CT. Mora, bre. Poti bre bise, que família que estou me bom? Te te. Tá que chapa, são família de mir. São que estão de tu. Cuia, mona. Tu mora em chave, me que A pem xena, tam xena. Provante, muxa, dê chove, nana. Sou mir e tu vê pro. Vê-te vás, Doni.